Logo, logo, seu pai vai estar aqui. Porque agora somos a única coisa que ele tem. Não! Eu tenho que comprar leite. Ah, eu já venho, tá, filha? Pronto. Você fica aí dormindo, tá, Roberta? Você tem? Ai, Inês. O Roberto me enganou, brincou comigo. Tem uma filha da idade da Regina com outra mulher. Josie! Se você acha que vai se dar bem nessa, está muito enganada. A Regina jamais vai voltar com você, nunca vai te perdoar. Cala a boca, por favor, cala a boca. Vai, aceita logo, Roberto. Sua única família somos nós duas. O que disse? Vem cá, você não se importa com a família. O que você quer é me destruir. Não, o que eu quero é fazer justiça, porque minha filha tem o mesmo direito que a outra. Eu não quero te ver nunca mais. Não faz ideia de como eu te odeio. Em compensação, eu vou continuar a te amar até a morte. Vamos lá, Roberto. Vem ver sua filha, vem. Escuta aqui. Para mim, você já está morta. Se eu estou morta para você, eu juro, Roberto. Eu juro para você que sua filha e sua esposa também vão estar. Não, você não me ameace. O que vamos fazer? Ai, meu Deus! Vem cá, filha, vamos juntos. Até nisso você tem vantagem. Só porque a doença do coração, com certeza o Roberto te paparica, te protege mais. Ai, como eu te odeio, sua fedelha nojenta. Cala a boca! Maldito, você mentiu. Minha filha não tá no testamento. Aqui diz só que quando a filha da Regina completar 25 anos, vai receber a herança. E minha filha, hein? E minha filha, seu miserável? Ai, você é um desgraçado. Isso não vai ficar assim, não vai ficar assim. Aquele miserável. Eu vou me vingar dele. São demais dois. É que eu não consigo acreditar. Você e o Roberto estavam tão felizes, tão apaixonados. Você está vendo? Foi tudo uma mentira da parte dele.
Eu não quero voltar a vê-lo. Olha, eu não sei se você pode perdoar a traição do Roberto, mas o que é uma verdade é que não vai poder esquecer dele. Vocês têm uma filha juntos e ele tem todo o direito de ver a filha. Ai, não posso nem quero pensar nisso agora. Tem razão. Agora não é o momento, mas pelo bem da sua filha vai ter que reconsiderar. Por quê? Por que ele brincou dessa maneira com a gente? Eu entreguei a minha vida a ele, Inês. Porque o Roberto nos viu sozinhas no mundo. Não tínhamos nenhum homem ao nosso lado para nos defender. E por isso abusou. Ele não vale nada. Eu não quero justificar o Roberto. Ele cometeu um grande erro ao esconder sobre essa filha que ele teve com essa mulher. Mas a verdade é que eu acredito quando disse que, se não te contou, foi por medo de te perder. Tem razão. Ele me perdeu e a minha filha e eu perdemos o amor do Roberto para sempre. Nada aqui. Não, com certeza ele não morreu. Ai. Claro! Claro! Isso vai ser uma solução para que aquela fedelha não fique com o que pertence a você, meu amor. Isso, claro. Assim eu acerto dois pássaros com um tiro só. Mas para isso, eu tenho que saber onde é que ela está. Mas como assim não sabe nada do Roberto? E não sei mesmo. Eu vim pegar o carrinho e outras coisas da menina, mas a empregada acabou de me dizer que o Roberto não veio dormir e nem voltou para casa. Mas então, onde é que ele está? Onde acha? É óbvio que com aquela mulher. Alô? O Roberto o quê? Onde ele está? Eu sei onde é. Já vou para ele. Anda, filha. Vai dar uma volta para se distrair. Eu agora vou preparar a comida e guardar as coisinhas dela. Obrigada, mamãe. Olha, leva também a bolsa. Aqui tem mamadeira para ela e brinquedinhos para ela se distrair. Mamãe, agora eu só tenho você e ela. E juntas, vamos superar tudo isso, meu amor. Eu nunca vou deixar vocês. Agora a avó, a filha e a neta estarão juntas para sempre. Ai, eu te amo, mamãe. Eu também. Vamos, meu amor. Eu pensei que levaria mais tempo para encontrar você. Nunca deveria ter cruzado o meu caminho, Regina, nunca.